Gente, vou falar sobre saúde mental nesse mês de Janeiro Branco. A gente está falando muito sobre esse tema. E aí a gente vai falar com foco nos idosos. Vocês sabiam que pesquisas mostram que um em cada quatro idosos se sente muito sozinho, muito solitário? Vou falar sobre isso com a doutora Tamires Cruz, médica que atua nessa área. Doutora Tamires, muito bom dia. Obrigada por ter aceitado o nosso convite. Bom dia, eu que agradeço. Adoro falar sobre saúde mental, principalmente em idosos. Obrigada. É preocupante, né, essa situação dos idosos se sentirem sozinhos, inúteis. E para reverter esse tipo de situação, o importante é que eles tenham sempre alguma atividade, né? Essa é a orientação principal? Isso. É, o idoso, né, ele sente muito o sentimento de inutilidade, de incapacidade. Então, a melhor forma que nós temos de evitar crises de ansiedade depressiva no idoso é fazer com que ele tenha atividades durante ao longo do dia. Então, ele precisa ter uma rotina completa, né, com foco, lógico, que as atividades que ele passa a desenvolver é de acordo com a idade dele. Então, ele é um paciente que precisa ter atividades físicas, fazer atividades aeróbicas, desenvolver musculatura, se possível, se dependendo das condições físicas desse paciente, manter a dieta equilibrada, mas principalmente ele tem que desenvolver atividades com responsabilidades. Se ele não trabalha mais, se é aquele idoso que está em casa aposentado, ele tem que ter responsabilidades diárias. Por exemplo, cuidar da casa, ter a responsabilidade de jogar o lixo fora. São pequenas atitudes que vão fazer com que ele participe do meio familiar. Porque é muito confuso para a cabeça do paciente. Aos 59 anos de idade, ele está no mercado de trabalho. Quando ele chega nos 60, 65, né, questão de poucos anos, ele passa a ficar em casa, aposentado, sem ter atividades. Além disso, o idoso, ele precisa trabalhar o seu lado cognitivo. É muito importante para ele fazer atividades que preservem a memória, para que ele possa não só prevenir as crises de ansiedade, um quadro de depressão, mas também Alzheimer e outras doenças cerebrais degenerativas. Então, a melhor forma que nós temos de cuidar da saúde mental do idoso é fazer com que aquele idoso não se sinta incapaz, inútil, só um peso para a família. Ele precisa ter uma rotina equilibrada, uma rotina focada nas nossas principais áreas essenciais do ser humano, que é a qualidade de vida desse idoso. Ele tem que ter tempo para o lazer, tempo para a espiritualidade, tem que ter tempo para a sua vida pessoal. E aí a gente entra os cuidados com a saúde mental, propriamente dita, e com a saúde física, o seu equilíbrio emocional. Além disso, ter tempo para os relacionamentos, né? Ter tempo para se divertir com a família, ter convívio social. E muitos dos idosos ainda mantêm relacionamentos amorosos. E por último, a gente fala da área do ser humano, que é o profissional. Então, por mais que esse idoso não esteja inserido no ambiente de trabalho propriamente dito, recebendo ali o seu salário, mas ele precisa desenvolver alguma atividade profissional. Pode ser em casa, pode ser na vizinhança, mas ele tem que prestar algum serviço para que ele se mantenha durante ao longo do dia com aquela sensação de capaz. Eu sou capaz e eu tenho responsabilidades que precisam ser cumpridas ao longo do meu dia. Doutora Tamires Cruz, lamentavelmente nosso tempo acabou ficando curtinho, mas a senhora nessa resposta trouxe belíssimas informações aqui para a gente. Eu lhe agradeço, lhe desejo um ótimo dia. Até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço, obrigada. Obrigada, doutora Tamires. Tá aí, gente, já estou voltando com Camila Levy.